Salve galera, beleza? Quem tá na voz é o Mazen, pessoal. Tô de volta com God of War Ragnarok. E vamos lá pra mais uma área 100%, tá? Dessa vez é os Canyons. Se vocês gostarem do vídeo, deixa um like aí pra fortalecer o canal. E vocês ainda que não se inscrevam, se inscrevam. Então bora lá! Vamos chegar às terras áridas lá em cima, depois de passar por esta substância de colmeia. O que são essas gavinhas? Parte da base dos elfos escuros. Diferente da colmeia que vi quando era criança. Alfheim mudou bastante desde aquela época. Acho que todos mudamos. Espera um minuto aí. Aquilo é... O martelo do Thor e a filha dele. Vou te deixar orgulhoso, pai. Fico feliz por ela. Parece que a gente nunca se livra dessas coisas. Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixe um like aí pra fortalecer o canal. E até a próxima. Valeu!